das pulgas, últimas semanas. Padre Adriano faz um pedido. Eu peço, eu imploro para que volte comigo. Mas Alex não muda sua opinião. Eu não quero voltar. E o pior acontece. Que bom que você veio, porque o seu cachorro acabou de causar Alex, um problema. Não tá lá. Como é que é? O quê? Eu fui procurar ela em todos os lugares e não achei as coisas dela. Daqui a pouco, poucas pulgas.